Muito bom dia, obrigado pela sua companhia na manhã deste sábado aqui na CBN Floripa e a partir de agora o Empresas e Negócios. Hoje recebendo Thiago Martins, que é o gerente do Departamento Solar e Eficiência Energética na Quanto Engenharia, que é uma empresa catarinense com a matriz em São José, tem contratos, né, em todo o Brasil, em várias partes do Brasil, em muitos municípios aqui de Santa Catarina, e tem várias vertentes, né? Tem a iluminação pública, tem a questão das usinas solares, tem as subestações de energia, tem o compromisso que a empresa tem em relação às normas, os padrões, o conceito ESG, de responsabilidade social, ambiental, os compromissos com as metas da ONU e a questão de carbono zero também. Thiago, obrigado aí pela tua gentileza na manhã deste sábado aqui conosco. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Igor, tudo bem? Prazer estar aqui mais uma vez, né? Nós que agradecemos aí tua presença. E é uma honra estar aqui, poder falar um pouco mais da Quanto, né? O pessoal conhecer um pouco mais do nosso trabalho aí na parte solar, iluminação e subestação, que a gente faz pelas pessoas que estão nos vendo aí pela cidade, né? Sem dúvida. A gente estava conversando um pouquinho antes do programa começar, e para mim ficou muito claro, pelo que você estava me dizendo agora há pouco, o seguinte: o que está bombando é a usina solar. O que vocês estão fazendo de usinas solares, né? Como é que vocês estão posicionados nesse mercado e onde é que a coisa está acontecendo? Então, a gente vê um crescimento muito grande ainda na geração distribuída, que são usinas para público em geral, né? A gente começou muito nessa área trabalhando com microgeração, com clientes de pequeno porte, depois mais para comércios e depois fomos para indústrias. Hoje a gente segmentou nossa área basicamente em indústrias e usinas de solo mesmo, né, para atender clientes maiores, demandas maiores de energia. E a gente vê o próprio poder público licitando bastante nesse sentido de investindo na parte de solar e sustentabilidade. Uhum. Isso vale para prédios públicos, escolas, estou imaginando aqui tribunais, câmaras legislativas, enfim. Isso. Inclusive, como você mesmo falou, a gente tem até alguns exemplos nesse sentido, né? A gente trabalha hoje com o Tribunal de Justiça do Paraná, testando uma usina de 6 megawatt pico, lá em Campo Mourão. Já instalamos para escolas no Rio Grande do Sul, aqui em Santa Catarina também. Então a gente atende todo esse nicho, na verdade, né, de mercado. Ô, Thiago, claro que tem a questão da economia, do impacto ecológico, né, emissão de carbono e a responsabilidade ambiental, mas quem está investindo na energia solar está fazendo também, imagino, não só pela questão da imagem, mas também pela economia gerada. O público está se dando conta disso? Demais, demais. Cada vez mais, né? As faturas de energia vão aumentando, a gente consegue ver isso, a gente como consumidor final, a gente consegue enxergar, né? Então a gente também vê que essa economia que a gente gera tanto para o cliente final, ela consegue fazer um investimento que às vezes em 5 anos ele está pago já. Então, e um sistema desse pode durar até 25 anos, até mais. Então, pô, tu pagou no quinto ano, tens ainda 20 anos para usufruir de uma conta de energia muito mais barata. Né? Uhum. E tu fica também resguardado de aumentos tarifários, porque tu vai estar gerando tua própria energia. Bom, hoje como é que funciona, por exemplo, tem um sistema que ele é complementar, não vai ser único, né? Ele é híbrido, imagino, não tendo energia solar, vai pegar da rede de distribuição, mas tendo aquele excesso, volta para a rede, aquilo ali impacta como crédito na conta, funciona assim? Praticamente. Hoje, como é que funciona? Né? O sistema está ligado na rede da concessionária. Tudo que tu gerar e consumir na hora é gerado ali, tu deixa de usar a energia da concessionária. Uhum. Ou que tu não está em casa, por exemplo, está gerando energia, essa energia que tu não consumiu, ela volta para a concessionária. Isso que volta para a concessionária fica um crédito para ti, que tu pode usar até 5 anos depois. Então, mesmo se tu não consumir na hora, tu ainda tem esse crédito de energia para usar. E o compromisso da empresa com o padrão, né, com o protocolo, com o conceito ESG? Então, todas as nossas vertentes, né, essas três vertentes, elas acabam indo na questão ESG. Né? A gente tem a parte de iluminação pública, onde a gente tem a redução do consumo de energia trocando as lâmpadas antigas por lâmpadas com LED. Uhum. A solar, já, por si só, já fala, né, tu começa, gera energia limpa para ti. E na subestação também a gente acabou migrando um pouco para essa vertente de subestações que atendem parques eólicos, parques solares. Então, a gente trabalha muito com a Celesc hoje, aqui com distribuição de energia, efetivamente, mas também trabalhamos com empresas daí, multinacionais ou investidores, no geral, que também querem subestações para os seus parques. Então, as três áreas de negócio da Quantum falam muito sobre energia limpa, sobre sustentabilidade, na verdade. Né? Como é que você aplica a sustentabilidade numa subestação? Né? Vamos tentar traduzir isso em uma linguagem não tão técnica para quem está em casa nos acompanhando. A sustentabilidade na subestação, a gente vai ter
trabalhando desde o começo com os processos, por exemplo, do ESG. A gente, tudo que a gente alinhou com a parte sustentável, a gente implica para a construção da subestação. Uhum. Então, o concreto que a gente compra, a gente tem que buscar fornecedores que tenham essa mesma vertente que a gente, os fornecedores de serviços, todos a gente tenta focar nesse sentido para que a construção seja uma construção sustentável. E depois, nesse sentido da subestação atender um parque eólico, por exemplo, a energia que ela vai estar recebendo e distribuindo é uma energia limpa também. Uhum. Então, ela começa limpa e termina limpa. Bom, muita gente não sabe, né? Bom, a responsabilidade final, eu estou falando agora de iluminação pública, é do poder concedente, né? No caso, é do município. No caso do município, da cidade, esse poder concedente é o município? É, sim. Sim. Isso. Bom, aí muitas vezes o município... É que nem sempre, por exemplo, o contrato de Florianópolis, por sim. exemplo. A gente tem ali um contrato de gestão. Sim. Um contrato de 5 anos. Quando é uma PPP, uma parceria público-privada, daí sim a gente chama ele de poder concedente. Entendi. Daí a gente virou uma concessionária de iluminação pública. Entendi. Como é o caso de Palhoça, por exemplo. Ah, entendi. Bom, e aí tem um negócio interessante, né? Que são os compromissos, as metas, né? Que são estabelecidas no contrato. E é algo que funciona bastante bem, pelo que a gente escuta aí do nosso ouvinte. Como é que funciona, por exemplo, né? O cidadão... Ah, deu um problema na lâmpada. Queimou a lâmpada na rua dele. Aí tem um prazo para trocar, tem um telefone que muitas vezes as pessoas desconhecem. Qual é o prazo, no caso, em Florianópolis? Ou pelo menos... Não, imagino que isso aí deve ter um padrão de contrato para contrato. Tem as regras estabelecidas pela Agência Nacional de Energia Elétrica, enfim, né? Mas normalmente está nesse padrão de 48, 72 horas para trocar, por isso. Aí, né? A gente trabalha com essa meta, na verdade, né? De receber a ligação dos nossos 0800. E nós, logo, a gente tem uma equipe de operação e manutenção que é acionada. Desses 0800 relacionada para fazer as trocas, no caso, troca de luminária, como pode acontecer, às vezes uma troca, algum cabo furtado, alguma coisa nesse sentido que a gente precisa corrigir. Furto de fiação, né? Você falou cabo furtado, é um problema de que magnitude? Qual é o tamanho desse problema? Ele, na nossa parte de iluminação, ele é um problema que ecoa, na verdade, né? Geralmente a própria distribuidora de energia Celesc, né? Ela vai acionar a equipe dela para corrigir o problema. Só que até ela acionar, às vezes aquele ponto específico fica sem energia. Não é só a gente ir lá trocar a não luminária. Não adianta. Ah, entendi. Então vocês dependem muitas vezes. Às vezes sim, depende vai impactar do tipo de furto, né? Ah, entendi. Pois é, então eu fico imaginando até a questão de medição, né? De eficiência. Porque muitas vezes a responsabilidade direta não é de vocês, né? Porque, mas aquela rua lá tá apagada a luz. Uhum. Sim, mas houve um furo de energia na distribuição, que no caso não seria nossa. Uhum. Né? Sim, exato. Então tem uma questão que é delicada. E daí a gente tem que entrar em contato com a Celeste também para tentar agilizar o processo. A gente tem... É um problema muito grande, assim, na Grande Florianópolis, que a gente enxerga que ainda acontece, né? Uhum. A gente tenta mitigar de algumas formas, mas ainda a gente enxerga que acontece. Agora é o seguinte, voltando à questão da energia solar. O cidadão está em casa, está nos ouvindo agora. Ou o prédio que ele mora, o condomínio, não tem ainda a placa solar. Mas ele tem a dúvida. Tem alguém para tirar essa dúvida se vale a pena o investimento, se a localização, se a insolação naquele espaço é adequada na relação custo-benefício? Vocês fazem esse estudo? Então, como eu comentei contigo, né? No começo a gente trabalhava muito com o público em geral, né? Tá. Residências, comércios, daí eles entravam em contato com a gente fazia o estudo inteiro. Sim. A gente chegava lá, fazia o cálculo de radiação solar, fazia toda essa questão de levantamento para ver se valia a pena instalar naquela casa, porque pode ter sombreamento, alguma coisa assim. Hoje em dia a gente trabalha com clientes de maior porte, indústrias, grandes fábricas nesse sentido e de solo. Então, ainda assim, essas empresas grandes podem vir em contato com a gente e a gente faz o estudo desde a parte da modelização financeira, onde a gente vê se é viável financeiramente para ele, e a gente pode chegar lá, pô, para ti realmente não é viável. A gente trabalha com muita transparência, assim, né? Uhum. Não vou vender gato por lebre para o cliente. A gente quer realmente que ele tenha uma surpresa positiva. Uhum. Tipo assim, te prometi um payback em 6 anos, tu vai ter em 5. Essa é a nossa meta aí para que ele tenha essa consciência, né? Tiago, para finalizar, em se tratando de transição energética, nós estamos no ritmo meio devagar ou não? Então, o Brasil atingiu bateu recordes de geração, de instalações fotovoltaicas no último ano, né? A gente vê também, a gente faz bastante importação de placas, a gente vê que está bastante, não diminuiu. Muito pelo contrário, tem aumentado cada vez mais. Então, tem investido,
pelo tamanho do país em si, a gente tem bastante área possível de construir diferente de outros países da Europa, por exemplo. Sim. Então, assim, vamos lá, concordo contigo em partes que dá para fazer mais, mas não diminuiu. A gente não botou, não diminuiu a marcha, a gente continuou subindo. Está com o pé no acelerador. Só, não num ritmo talvez adequado, pelos problemas que a gente vê no mundo inteiro, mas ainda assim a gente tem evoluído. Muito bem. Tiago Martins, que é gerente do Departamento Solar e Eficiência Energética na Quanto Engenharia. Tiago, obrigado aí pela tua gentileza aqui conosco e até uma próxima oportunidade. Renato, muito obrigado também. Um ótimo dia para vocês. E o Empresas e Negócios vai ficando por aqui. Até a semana que vem. Tchau.